Maria Helena Ansaldi, mais conhecida como Marilena Ansaldi, nasceu em São Paulo, dia 4 de novembro de 1934. Foi uma bailarina, coreógrafa, autora, produtora e atriz brasileira. Foi a primeira bailarina do Teatro Municipal de São Paulo. Dançou no Balé Bolshoi como bailarina convidada. Foi a fundadora do Balé de Câmara do Estado de São Paulo em 1966 e do Grupo de Dança Viva, também de São Paulo em 1972. Marilena Ansaldi morreu dia 9 de fevereiro de 2021, aos 86 anos.